Perfeitamente. Ah. E o conjunto surgiu. Vamos nessa, meu! Acorde, seus filhos! Todo mundo para a sala! Apareceu o boi gordo! Filé a preço de custo! Aparecendo a cueca, meu! Puxa a calça aí! A segurança da terra está em nossas mãos. Fazendo maldade, destruindo as cidades. No mundo obsceno, onde tudo acontece. Estamos fugidos, mas nos conseguimos. Proveito de perdida. Aumentando o time, atenção! Queremos mais loucos aí, vamos lá! Trocados vazios, não querem nada com a vida! Aumentando a lataria, vamos lá! Os netos carão, a vida inteira não! Vai ter um queijo pra cada um daqui a pouco! Trabalha não importa, quem é que não se mexe! Atos do porão e os camundongos dançando! Juventude de perdida! Sucesso, hein? Mais e atenção um. Agora, mais um mais no um. Próximo programa. Um. Esse é o Perdidos à Noite pela Rede Bandeirantes. Na próxima eles voltam aqui. E outra coisa, João, só no Barato já fiz que tem um LP, não? Ah, tem no Brasil inteiro, na Europa. Então tudo bem, o LP já saiu do Ratos de Porão. Vamos lá, João Black.